skatista, que gosta de fazer ginástica, que gosta de jogar um basquetebol, tá certo? Sexta! Aqui no SP Mercados tem a variedade de produtos que você procura. E para presentear o papai, gente, fica muito mais fácil. Aqui na seção de perfumaria, seção têxtil, tem muitos equipamentos de ginástica, tem bikes, tudo que seu pai gosta. Seu pai é esportista? Seu pai gosta de mexer com jardinagem? Seu pai gosta de ferramentas? O Extra tem muita promoção para o Dia dos Pais. E você pode pagar no cartão de crédito, tem também o cheque pré até 90 dias com uma pequena taxa de juros. E aqui na promoção a gente vai mostrar para você opção de presente para o Dia dos Pais. Em todas as lojas que abrem 24 horas, quer dizer, fica fácil. No Extra você faz a hora. Agora, olha que presentão pro seu papai, hein? Bicicleta Caloi Aspen Extra, 18 marchas, TYS, preço à vista, gente, R$ 139. Ou então, essa tem uma condição de pagamento, 1 mais 5, de R$ 26,60. Quer dizer, você vai pagando por mês, nem sente, e o papai já vai ganhar uma bike nova, presente de grego, você vai usar também, né? Agora tem a esteira da Angélica. Presente também, uma dica pro papai. A esteira da Angélica sai na promoção por R$ 498 à vista. Essa também tem a condição de pagar em 1 mais 9 de R$ 68,40, tá? Olha aí, que dica de presente pro papai. Fala a verdade, ele vai gostar, hein? Então venha pro Extra, são várias lojas que abrem 24 horas para você, tem condição de pagamento. O saque dessa loja Anchieta, 0800 19 13 14. E as ofertas valem para todas as lojas da capital e também do Grande ABC. Anote aí, hein? Extra Anchieta, Anhanguera, Aricanduva, Brigadeiro, Carapicuíba, Guarapiranga, João Dias e São Caetano. Extra, presente do Dia dos Pais, está aqui, ó. Mais barato? Faça a cesta. Extra Hipermercados.